teremos um relato apavorante, aonde o nosso escrito salvou a vida do seu irmão depois de uma investida mortal de uma lupina tenebrosa. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Manuel Del Valle. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo e com o meu irmão no ano de 2020, no interior de Alagoas. Eu moro com meu irmão em uma cidadezinha interiorana alagoana. Prefiro não revelar o nome da cidade a seus inscritos por questão de segurança. Afinal, nunca se sabe quem está por trás de uma conta no YouTube. Depois do que eu passei, eu não confio em mais ninguém. Revelei a você no particular o nome da cidade, claro. Afinal, isso é uma exigência sua. Desde já eu agradeço a você pelo sigilo. Bom, GRP, meu irmão começou a sair com uma mulher estranha nos finais de semana. Essa mulher dizia se chamar Jurema. Era chegar o sábado que essa mulher aparecia em casa por volta de 10 horas da manhã vestida pra matar. Ficava trancada com meu irmão no quarto até meio-dia. A princípio, eu comecei a rir da situação, porque quando essa mulher ia embora, o meu irmão mal conseguia andar. O interessante é que ela só ia de dia. À noite, ela nunca apareceu em casa. Cheguei a questionar o meu irmão por que que ela só ia no sábado pela manhã. E o meu irmão dizia que ela trabalhava à noite. Do que? Nem ele sabia. Ah, GRP, eu não sei te dizer, mas essa mulher tinha algo de errado. Eu sou médium e senti que tinha uma energia muito estranha nela desde a primeira vez que eu a vi. Ela podia ser linda, deslumbrante, mas algo nela estava errado. Eu falei pro meu irmão, mano, vai devagar. Você não conhece essa mulher, cuidado. Ela pode ser problema. Meu irmão dizia, ah, você tá com ciúmes. Eu vou ver se ela tem uma prima pra você pegar também. Toda vez eu ficava possesso e dizia pro meu irmão, ciúmes? Você só pode estar de brincadeira. Eu sou seu irmão mais velho, estou tentando te alertar. Você conheceu essa mulher no serviço e já trouxe ela para casa. Isso vai dar merda, Misael. O meu irmão era frentista de um posto de combustível. E conheceu a tal da Jurema ali, porque ela sempre passava em frente ao posto e ela mostrou um grande interesse pelo meu irmão. Continuando, eu disse a meu irmão, tenho experiência de vida. Muito mais experiência de vida que você, menino. Quando a esmola é demais, o santo desconfia. Meu irmão, perante o meu sermão, se calou. Com o passar do tempo, tudo correu bem. Até que, como todo casal que se vê vários finais de semana, GRP. É, um casal, né? Porque aquilo já não era mais um sexo casual. Jurema começou a mostrar as garras. Era extremamente ciumenta, brigava por tudo, não queria que meu irmão saísse de casa para nada. Passou a seguir o meu irmão, pois ela sabia tudo que o meu irmão fazia durante a semana, mesmo eles não se vendo. O negócio foi ficando fora do controle, até que a casa caiu, pois numa certa tarde o meu irmão fazia vários horários no posto de combustível, já que ali era feito um rodízio. Teve uma experiência nada agradável. Segundo meu irmão, ele estava passando umas informações para a mulher que entrou no lugar dele para trabalhar de enfeitista. Informações essas sobre o caixa. E ao sair do posto e se despedir do pessoal do outro turno, ele encontrou a Jurema no meio da estrada de terra. A Jurema começou a discutir com meu irmão, dizendo que meu irmão estava tendo um caso com a moça do posto. Meu irmão explicou que ele não tinha caso com a moça coisa nenhuma, que a moça era casada e que o assunto com a moça era profissional. Mas Jurema não quis saber, GRP, e deu uma sova no meu irmão. Meu irmão tentou se defender, mas segundo ele, me contou, Jurema era 10 vezes mais forte do que ele. Depois de deixar meu irmão estirado no chão,
Ela disse para ele: ou você se comporta, ou eu mato você, humano. Não presta para me servir? E ser fiel a mim é apenas mais um humano que caminha sobre essa terra inútil. Lembre-se, sua espécie só serve para servir a minha espécie. E foi embora e deixou o meu irmão ali estarecido. Pois o meu irmão era a faixa preta de judô. Não tinha acreditado na surra que ele levou daquela mulher. Veja bem, GRP, fomos criados pela nossa mãe, aonde nossa mãe nos ensinou que mulher deve ser tratada como uma flor. Minha mãe sempre dizia: não gostariam que fizessem a mim, não façam a nenhuma outra mulher. Segundo meu irmão, ele tentou se defender, não bater na Jurema, mas ele não teve chance nem de defesa, já que a Jurema era extremamente forte. Eu fiquei chocado ao ver o estado que meu irmão ficou. Todo roxo, arregaçado, parecia que uns 10 homens tinham batido nele. Custei acreditar que foi a Jurema que fez todo aquele estrago. Pois bem, 2 dias depois, a moça do posto, ao qual a Jurema achava que meu irmão tinha um caso, foi internada devido a uma crise nervosa. Pois, segundo ela contou, ela foi atacada por um bicho do capeta na noite em que saiu do poço e estava indo embora para casa. Graças a um homem que vinha vindo de carro e parou para socorrê-la, ela não morreu. O companheiro de trabalho do meu irmão ligou para essa moça e ela contou toda a história. Segundo ela, o ser que a atacou era um ser do capeta, uma mulher cadela, que não só ela viu, como o cara que socorreu ela com o carro também viu. Assim que aquele bicho saiu correndo para o mato, o cara levou essa mulher para o hospital. Lá ela foi hospitalizada, pois segundo o médico ela estava tendo uma crise de pânico. E eles não acreditaram na versão da moça e do rapaz que a salvou de carro, pois para a equipe médica era somente um animal grande. E que no escuro eles acharam que era algo demoníaco. Eu, ao ouvir tudo aquilo, disse para o meu irmão: você realmente escolheu mal sua parceira de trepada, Misael. Aí meu irmão me disse: você acha que a Jurema tem algo a ver com esse ataque da Sônia? Eu disse: eu não acho, eu tenho certeza. Meu irmão então falou: olha, se ela aparecer aqui, eu vou dizer a ela que tá tudo acabado entre nós. Eu não quero mais saber dela, depois do que ela fez comigo. Eu disse a meu irmão: eu estou com mau presságio, tomara que eu esteja errado na minha tese. Meu irmão, com olhos arregalados, me disse: eu tenho medo de perguntar qual é essa tese. Bom, GRP, assim que o sábado amanheceu, eu deixei uma arma carregada, pois eu senti que eu ia precisar dela. Por volta das 10 horas da manhã, a dita cuja Jurema, na maior cara de pau, apareceu na minha casa como se nada tivesse acontecido. Nem bateu na porta, já foi logo entrando. Meu irmão, que estava na sala, levou um susto e ela disse para o meu irmão: vamos para o quarto agora, eu quero te usar. Eu estava no banheiro tomando banho e escutei o alvoroço. Então meu irmão respondeu para ela: não tem mais quarto, não irei mais sair com você, depois do que você fez comigo. Peço a você que, por favor, vá embora. Eu me enxuguei o mais rápido possível e estava colocando a minha roupa quando escutei ela gritando para o meu irmão: você acha que tem escolha, humano? E já foi logo descendo o sarrafo no meu irmão. Eu saí do banheiro, peguei a arma e fui para a sala. Engatilhei a arma e disse para ela: fora da minha casa. Já que você não consegue ouvir o que lhe foi dito com educação, vamos então para a grosseria. A tal Jurema virou para mim, me olhou diretamente nos olhos e disse: então você tem uma arma? Ok, covarde. Você não tem vergonha de ameaçar uma pobre mulher indefesa como eu? Eu me aproximei dela e disse: você não é uma pobre mulher indefesa, querida. Eu sei o que você é. E se você se aproximar do meu irmão ou da minha casa novamente, você vai voltar para o lugar de onde você não deveria ter saído jamais. O inferno. Você está avisada, Jurema. Agora fora da minha casa. Jurema, bufando de ódio, saiu para fora da casa e, quando estava na beira da rua, disse para mim: você diz que sabe o que sou? Pois bem, prepare-se, humano. Isso não ficará assim. Meu irmão ficou em pânico e, desesperado, me perguntou o que eu quis dizer com "eu sei o que você é". Eu disse para ele que, para mim, Jurema era uma fêmea de um lobisomem. Foi eu dizer isso para o meu irmão surtar.
Eu disse a meu irmão, nada de surtamento, foi você que resolveu pegar a dita cuja. Meu irmão nervoso disse, mas eu não sabia que ela poderia ser um demônio. Eu rindo falei pro meu irmão, ela nos ameaçou, com certeza vai nos atacar. E aí saberemos se eu tenho razão ou não. Você não pode mais andar sozinho por aí, Misael. Eu vou te acompanhar do serviço para casa, da casa para o serviço. E irei armado. Uma semana depois, JRP, meu irmão achou que Jurema tinha desistido dele. Mas eu não compartilhava da mesma opinião do meu irmão, não. Porque para mim, a desgraçada da Jurema estava planejando alguma coisa. E foi dito e feito. Na sexta-feira, por volta de 2 horas da manhã, algo se jogou na porta da nossa cozinha. Eu dei um salto da cama e meu irmão, em pânico, falou: Manuel do céu, tem alguém tentando entrar aqui em casa? Eu peguei a arma, engatilhei a mesma e pedi pro meu irmão pegar a foice que estava na beira da cama. E então fomos para a cozinha. Chegando na cozinha, percebemos que tinha algo do lado de fora da porta. A porta, apesar de ser de ferro, tinha a parte de cima que era de vidro. Percebemos ali que o que estava do lado de fora aparentava ser um animal bem grande, maior que o batente da porta. Então abrimos o vitrô da cozinha e acendemos a luz de fora. E foi aí que nos deparamos com algo surreal. Aquilo era enorme, muito peluda, tinha pelos avermelhados, garras afiadíssimas, cintura acentuada, seios fartos. Os dentes não cabiam na boca e os olhos eram vermelhos feito fogo. Meu irmão ficou petrificado e eu disse a ele, eu te disse que ela era uma fêmea de um lobisomem. Então aquilo se jogou na porta da cozinha novamente e quebrou o vidro da porta da cozinha, colocando um pedaço da cabeça para dentro da cozinha. Queria entrar na nossa casa de qualquer maneira. Eu não pensei duas vezes. Taquei bala na desgraçada, acertando a dita cuja na cabeça. Em seguida, a desgrenhenta, num movimento surreal, tirou a cabeça para fora e quase levou a porta junto com ela. Dava para ouvir os urros de dor daquela coisa. A demônia desgraçada saiu correndo. Eu fiquei boquiaberto, JRP, porque aquela dita cuja era petulante. Mesmo sabendo que eu estava armado, ela até o último minuto testou a minha coragem. Naquele resto de madrugada, não conseguimos dormir. Meu irmão até hoje tem dificuldades para digerir o fato de ter trepado com uma peluda. Eu procuro sempre que possível zoar ele, JRP, pois ele foi muito infantil ao dizer que eu estava com ciúmes dele. Claro que ele me pediu desculpas, dizendo que eu tinha toda a razão, mas irmão, que irmão não pode deixar de lado uma zoação, né? Depois desse dia, nunca mais a tal Jurema apareceu novamente. Aconselhei meu irmão a pedir a demissão do serviço e procurar outro emprego. Eu sinto que a peluda deve ter morrido. Assim espero, né? Meu irmão aprendeu uma grande lição. Devemos tomar cuidado com os nossos relacionamentos e com quem trazemos para dentro de casa. Veja bem, JRP, na minha humilde opinião, se eu não tivesse confrontado a dita cuja, meu irmão estaria até hoje sofrendo nas garras da desgrenhenta. Eu tive a certeza absoluta que com esse tipo de ser, diálogo não é o melhor caminho. Minha avó, quando era viva, sempre dizia isso. Segundo ela, lobisomens são a escória da humanidade. Por onde passam, só fazem maldade. E somente bala para afugentar e eliminar de vez esses terríveis animais da face da terra. Eu entendo e acredito e confio quando vejo alguns relatos seus, onde lobisomens e suas fêmeas são seres bons. Certeza absoluta, JRP, que esses lobisomens bonzinhos são a minoria. Pois a fêmea do lobisomem, a qual meu irmão teve um caso e depois nos atacou, de boazinha não tinha nada. Nosso relato é um relato que aconteceu em março de 2020, um relato muito recente. Eu acredito que, independente da data do relato, se ele é recente ou mais antigo, o importante é tomar cuidado e andar sempre prevenido. Mesmo para os mais céticos, eu digo com veemência, andem armados, o seguro morreu de velho. Sou fã do seu trabalho. Abraços a você e todos os seus inscritos e inscritas do seu espetacular canal. Fiquem com Deus. Manuel Del Valle.
Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito, Manuel Del Valle, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um hash treva beijos. O Restreva Salve de hoje vai para os membros do canal: Ivete Fagundes, Carvalho News, Erjão Renil, Luiz e Gratidão, Luciana Arruda, Cauã Fernando e Samara Diamonte. Bora dar uma força em dois canais aí que são membros do meu canal e também tem canais no YouTube: Luiz e Gratidão e Carvalho News, canais que eu recomendo com certeza. Salve também para Cláudia Motório, Sozinho das Filhas, Lei e Rafa, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva do Milkshake, Elias André, seu filho lindo, Elison André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel e Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Canto Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, José Otávio Zani Mendes, Alex Cavaleiro de Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido, Cici das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, Solineide Oliveira, Georgia Minas, Flávio Júnior, bora dar uma força no canal do YouTube desse cantor maravilhoso, pessoal, Maria Bezar Santana, P. Silva, bora dar uma força no canal da P. Silva, que se chama Frases da P, Francisco Português, Natasha Lins, Alex Pinheiro, Shirley Zafalo, Maria do Socorro Silva, Maria Aparecida, Miriam Copique, Márcio Matoso, Nivaldo Santos, Marisa Morei, Marcos Souza, Josiane Ribeiro, Regina Silva, Roberta de Souza Camargo, Ana Beatriz Gonçalo, Tio Licos, Mr. Silva, Noemi Pasturiza, Letícia Goulart, Evaldo Ribas, Silvia Fagundes, Keila Cristina, Clau Maciel, Doutora Jane Lima, Beth Leonora Abreu, Nilce do Lago, Elisângela Medeiros Teixeira, Josué de Souza Pereira, Eliel dos Santos, Eliana Misael, Wagner Conceição, Letícia Negrão, Leandro Santana de Moraes e Angélica Pedroso. Observação importante, ou você os mistérios da escuridão? Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restreva Salve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Você os Mistérios da Escuridão está crescendo, e essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restreva Salves geralmente são postados no vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um Resto Treva Beijos de Luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês.
Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.